Para mais uma conversa trivial, fala-se de Deus na sua ausência. Crava-se um cigarro, fala-se do tempo que há de chover. O amor quase não se toca. Ainda assim a lua sentenciou-me. Ou está de cama, ou está de luto. Num papel branco. Carpideira embuchou sorrisos cariados. Fritaram-se sonhos em lençóis de linho. Rolou o olho míope na chapa zinco. Diagnóstico revelado foi lua preguiçosa. Houve tempo para o suor esfriar. Lágrima vazou ao pé coxinho. Princesa seropositiva negou 3 vezes sua condição. Fígado licitou o copo de água. Berma não esperou pelo táxi. Alguém fez um aborto à poesia. Casaco virou casaca do avesso. Amém esfomeado devorou hóstia. Depilaram-se promessas com cera de Fátima. Amém.